Ficou bonito. A camada que é depositada sobre o vidro, que tem um índice de refração da ordem de 1,5 ou 1,7, às vezes até um pouco mais, isso causa uma reflexão de Fresnel, que depende do índice de refração do vidro. Agora, eu estou depositando uma camada transparente de um material direto, que não tem absorção e que tem um índice de refração menor de que o índice de refração do vidro. Então, de cara, quando a luz chega na superfície que agora tem uma camada, ela já tem uma reflexão menor. Tá? Só que a luz passa por essa camada, que tem uma espessura que é da ordem de 0,1 micro, certo? Aproximadamente, às vezes menos, e essa camada ela tem uma espessura que é uma espessura de 1/4 do comprimento de onda da luz visível. Então a luz passa por essa camada, chega no vidro, reflete, e quando ela reflete, ela volta para a superfície e tem uma interferência destrutiva com a luz que está chegando. Então o resultado final é uma reflexão menor. Aqui, olha, essa aqui é uma câmara de vácuo. Tudo que vai ser tratado, tudo que vai ser recoberto, todo substrato, leite, espelho que vai ser recoberto, ele fica dentro dessa câmara aqui, preso no eixo giratório, para a gente conseguir uma deposição uniforme em toda a superfície que eu estou trabalhando. Tá? Então, eu coloco o material aqui dentro, certo? E o material que vai ser evaporado são colocados nessas fontes, que eu chamo de fontes, que são cadinhos que podem ser de molibdênio, tântalo ou molibdênio, de altíssimo ponto de infusão. Os materiais que são evaporados, logicamente, têm ponto de infusão menor, né? No caso do material que eu uso do antirrefletor, da ordem de 1000 graus. Tá? Então, coloco o material, fecho a câmara, certo? Agora eu vou iniciar a retirada do ar, fazer vácuo na câmara. Então, estou fechando aqui a válvula de abertura da câmara, por onde entra o ar, e eu deixo a camada interna com a mesma pressão atmosférica, então eu consigo abrir. Agora, eu vou iniciar o bombeamento fechando, tá certo? Essa válvula que liga a câmara à bomba difusora, que é essa bomba, mas o processo inicial é com essa bomba mecânica. Então eu vou iniciar esse processo. Abri essa válvula, então eu estou conectando a câmera com a bomba de pré-vácuo. Daí, depois de um tempo, eu vou ter um nível de pressão que eu posso entrar com uma bomba que só atua em pressões mais baixas, que é a bomba difusora. Agora, essa leitura eu faço aqui nos meus medidores, tá certo? Mas para conferir a leitura dos medidores, eu faço com esse aparelhozinho aqui, certo? O barulho da bomba. E esse aparelhozinho é infalível. Enquanto eu estou ouvindo, tá certo? Você consegue saber quanto passou? Eu não posso ficar surdo. Você consegue distinguir quando passou do regime esposo do molecular do barulho? Não, é essa bomba. Essa bomba já é íntima, tenho uma intimidade com ela, entendeu? Bom, agora eu já tenho uma pressão aqui, tá certo? Suficientemente baixa para essa bomba difusora começar a atuar. Então, o que eu vou fazer? Eu vou desconectar. Certo? Vou interromper o circuito entre essa câmara e a bomba mecânica, fechando essa válvula. Certo? Fechei essa válvula. Agora, eu vou abrir esta válvula aqui,
certo? E essa válvula aqui, certo? Vai conectar a bomba mecânica com o final da difusora, porque essa bomba difusora, ele estabelece um gradiente de pressão, uma pressão mais baixa em cima, uma pressão mais alta embaixo. Então, a pressão mais alta embaixo, é a bomba mecânica atua. Okay? Então, eu vou fazer isso, aqui. Certo? Isso aqui, manual, é melhor, porque essa abertura não deve ser brusca. Certo? Não deve ser brusca, então, agora, abrir. Então, agora estou bombeando essa região. Mas estou bombeando essa região, mas por enquanto a câmara de vácuo não está ligada à difusora. Agora eu vou abrir uma válvula que liga a bomba difusora com... Tá? Então você percebe que a pressão já começa a subir. Por quê? Porque o ar daqui está descendo para o final da difusora. Tá certo? Começa a subir, eu estou abrindo a bomba, a válvula que liga a câmara, a bomba difusora, a pressão começa a subir, já abri totalmente a válvula, não sobe mais. E agora vai bombear, esse processo demora. Cerca, dependendo, hoje existem máquinas mais modernas, que isso é feito muito rapidamente, tá certo? Mas isso aqui é um processo tradicional, bomba difusora. Daqui meia hora eu tenho pressão dentro da câmara suficiente para eu realizar um processo. 10 a menos 6? 10 a menos 5. 2, 10 a menos 5.